Fala pessoal, tudo bem? Boa tarde. Professor Jean para mais uma videoaula aqui para vocês. Pessoal, antes de tudo, sigam a gente nas nossas redes sociais, Facebook, Instagram, WhatsApp, todas as redes sociais. Sigam a gente, sejam inscritos, tá legal? Vamos lá. Pessoal, vim falar um pouquinho o porquê o jiu-jitsu é muito essencial, muito importante para a nossa saúde. Além de luta, o jiu-jitsu é uma filosofia de vida, tá legal? No jiu-jitsu você aprende o controle emocional, que nem eu disse no vídeo anterior, e além disso ele é muito importante para a sua saúde, onde a gente aprende a respirar melhor, as nossas bases, as nossas articulações ficam melhores, tá legal? A gente aprende a ter controle sobre o nosso corpo, a gente pega um pouco de musculatura, um pouco não. A gente vai ter musculatura no nosso corpo. O ideal para que a gente consiga fazer os treinos, tá legal? E além de tudo, é muito. Toda a arte é importante para nossa saúde. Porém, como eu disse anteriormente, o jiu-jitsu é uma filosofia de vida, tá legal? No âmbito mental, ele pode ajudar muito, muito no caráter, desenvolver caráter na pessoa, tá legal? E é isso aí, pessoal. Seguindo os fundamentos básicos do jiu-jitsu, é uma filosofia de vida que ajuda a nossa saúde. Toda arte marcial é importante para a saúde, porém o jiu-jitsu ele vai ajudar, ele é primordial na nossa saúde, tá legal? Pessoal, mais uma vez peço que sigam nossos vídeos, deem o joinha, tá legal? A gente vai estar aqui fazendo vídeo semanal para vocês, jamais deixando de fazer vídeo. Sabemos que essa pandemia pegou, mas a gente está conectado de alguma forma, tá legal? Sigam a gente nas nossas redes e é isso aí, pessoal, tamo junto.